Gente, hoje vocês vão aprender uma torta deliciosa, gente. Muito boa mesmo. Poucos ingredientes que todo mundo tem em casa. Rápida, assim de rápida e uma delícia. Então, vamos lá para os nossos ingredientes da massa primeiro, tá? Nós vamos usar 3 xícaras de trigo, 4 ovos inteiros, 1 xícara de óleo, 400 ml de leite, 1 colher de sopa de fermento em pó, meia colher de chá de sal. O tempero do sal é a gosto, tá, gente? Então, essa é a nossa massa que nós vamos fazer no liquidificador. E para o nosso recheio, nós vamos usar 250 gramas de mussarela picadinha ou ralada, 3 ovos cozidos, uma cenoura grande ralada no lado grosso do ralo, uma caixinha de molho de tomate da sua preferência que vocês gostem, 250 gramas de presunto ou apresuntado picadinho, um tomate ou 2 tomates em rodelas, meia lata de azeitonas picadas, infelizmente, meu filho, meia lata de milho verde. Gente, eu falo assim, é porque ele que tá gravando pra mim e ele odeia o milho verde. Mas hoje não tem desculpa, meu filho. Tem que ter milho verde, tá bom? Então, e também vamos usar o orégano, tá, gente? Pra temperar esse recheio. Então, vamos bater nossos ingredientes todos aqui no liquidificador. Primeiro, vamos começar com os líquidos. Gente, muito fácil, muito boa. Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar. E como eu disse, são todos os ingredientes que a gente tem em casa. Então, para um final de semana, para uma sexta-feira à noite, fazer essa torta vai ser show de bola, gente. Então, vamos bater todos esses líquidos no liquidificador. O meu tão falado liquidificador que todo mundo comenta aí nos comentários. Vamos bater essa massa e eu já volto com vocês. Agora, nós vamos transferir esta mistura, as famosas lâminas, né, gente? Eu sempre tenho que tomar cuidado quando eu vou lavar, porque senão acaba cortando. Vamos transferir essa mistura aqui para o bowl, uma bacia, e vamos acrescentar o trigo e o fermento em pó. Quer vir cá mostrar, meu filho? Então, vamos misturar. Bem essa massa. Ela fica uma massa meio líquida, tá? Então, agora, com o líquido aqui dentro, né, gente? A gente misturou o trigo. Então, vamos mexer bastante. A massa já incorporada, a gente vai colocar o pó royal, né, que é o fermento. E vamos incorporar nessa massa.
Olha, gente, ela fica uma massa muito bonita. Dá para vocês verem, ó. Gente, essa torta é muito fácil. Rapidinha, ela assa. Então, agora, nós vamos colocar a metade dessa mistura, dessa massa, numa forma. Eu vou colocar uma forma redonda. Aqui eu tô usando uma forma redonda, gente, e de fundo removível, tá? Porque eu quero fazer uma torta bem bonita para vocês. Então, colocamos a torta, um pouco dessa massa, tipo a metade mesmo, nessa forma, e vamos levar em forno pé aquecido. Depende do forno de cada um, tá? Vamos levar no forno por 15 minutinhos, só para essa primeira parte da nossa torta firmar, fica durinha, tá, gente? Depois de uns 10 minutinhos no forno, gente, essa primeira base já tá firminha, ó. E nós vamos acabar de montar a nossa torta. Depende de cada forno, viu, gente? Então, vocês vão colocar o molho de tomate da sua preferência, qualquer um que você use aí. Então, esse molho, assim. Gente, esse rosnadinho vocês já conhecem, né? É a Bambina. Vamos colocar um pouco da mussarela. Gente, isso aqui fica bom demais. Colocamos mussarela. Presunto, o apresuntado, isso aqui para um domingo à tarde, uma sexta-feira à noite, gente. E ela fica linda também. Eu tô fazendo nessa forma aqui, com o fundo removido. Mas vocês podem fazer numa travessa normal, tá, gente? É que eu quero que fique bem bonita para vocês. A cenoura. Nossa, cenoura raladinha. Vou dar uma colorida na nossa torta. Fica linda, gente. Então, por isso que eu quero fazer nessa forma para vocês verem. Desculpa, meu filho. O milho verde. Milho verde bem. A nossa azeitonas. Os ovos, então, vai ficar uma torta bem bonita, bem colorida. Bem bonita, gente, olha. Só assim já tá ficando linda. Os tomatinhos em rodelinhas.
Olha só como que fica bonita, gente. Bem colorida. Esse tomate assim. Mais um tomatinho aqui. Vamos salpicar um pouco de sal, né, gente? Uma colherzinha de chá de sal. O nosso orégano. Sal, orégano, é a gosto, gente. E mais mussarela, né, gente? Por que não? Mais mussarela, que é bom. Olha isso. E vamos terminar com o resto da nossa massa que a gente deixou. Então, vamos colocar o restante da massa e cobrir tudo, gente. Então, olha isso. Olha como que vai ficar a nossa torta. E agora, levamos ao forno novamente, mais umas meia hora, 40 minutos, dependendo do forno de vocês. Ou então, só vocês enfiando um garfinho, um palitinho, e saiu limpinho, tá pronto, tá, gente? Depois de 40 minutos, nossa torta está pronta. Antes de eu tirar do forno, gente, eu coloquei um pouquinho de mussarela por cima, tá? Porque tinha sobrado um pouquinho, então eu pus aqui por cima. Então, agora vamos desenformar a torta. Ela ainda tá quente, então vamos ver como que ficou a nossa torta. Gente, olha que linda que ela fica. Olha que linda que ela ficou, a nossa torta. Bem colorida. E eu vou partir para vocês verem. Agora eu vou partir para vocês verem como que ela fica por dentro, gente. Gente, ficou linda, não ficou? Eu tenho que fazer com cuidado para ela não rodar aqui e tirar a parte certinha para vocês verem como que ela ficou, gente. Como que ela fica, né? Se não vale a pena fazer em casa. Ela tá muito quente. Eu aconselho vocês a deixar esfriar um pouquinho, tá? Mas aqui, como eu tenho que mostrar para vocês... Então, vou partir. Então, olha como que ela tá ficando. Olha aqui, gente. Se vocês não tiverem essa forma, pode ser uma forma comum, gente. Eu fiz aqui porque eu queria muito mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Como que fica a nossa torta. Olha que linda. Olha isso. Rápida, ingredientes que a gente tem em casa. E olha só que linda que fica, gente. Não ficou bonita? Muito linda, né? Gente, eles... Tenho que provar, mas tá quente, tá muito quente. Mas olha isso, olha que linda que ficou a nossa torta. Gente, eu vou tentar provar um pouquinho, um pedacinho, porque como vocês estão vendo, tá até saindo fumaça, não tem como. Mas, alguém tem que fazer. E eu tô aqui, né, gente? Então, vamos lá.
Gente, olha isso. Olha isso. Muito bom, muito bom, gente. Só que tá muito quente. Espero que vocês tenham gostado dessa dica, super dica, para vocês fazerem um domingão. A nossa torta. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário. A Bambina aprovou, como sempre. Um beijo enorme para todos vocês e fiquem com Deus.